Episódio 5. Falando no Diabo. Verificando a memória, os passageiros da Casa Voadora conheceram Joab, o nativo do Vale do Jordão. Data solar 003.41. Eles testemunharam o milagroso batismo de Jesus. Os passageiros se despediram de Jesus. Jesus foi para o deserto passar pelas tentações de Satanás. Capitão Bumble desativado por queimaduras do sol. Partida da Casa Voadora atrasada por 30 dias. Inserindo atual data solar 003.51. Local, o Rio Jordão iniciando acesso direto da memória. Esperem por mim! Eu gosto, eu sou um peixe! Oi, oi! Não, não me mole, eu posso enferrujar! Viva! Você pode ser um peixe, mas eu sou uma baleia! Se você é uma baleia, então gosta de água. Tome! O que vai fazer? Cuidado, Justin! Ganhei! Eu espirrei mais água que todos! Saber o que está pensando. Estou pensando em Jesus. Ele ainda está lá no deserto. Será que ele se meteu em alguma encrenca, hein? Já faz um mês que ele partiu. Tomara que ele se lembre do caminho de volta pra cá, né? Tomara que ache algo pra comer. Bem, eu espero que ele não encontre nenhum leão. Leões? Selvagens? É. Joab tem muito medo de leões? Eles mordem, principalmente os selvagens, e eles são famintos. Vou lá ver se consigo encontrar Jesus. Vou com você. Vou. E se levarmos Sir conosco, ele pode nos proteger dos leões. Eu protegerei você. Se o leão morder você primeiro, ele vai quebrar os dentes, porque você é feito de lata. Vai. Então vamos embora. Venham. Justin, Jesus pode estar longe. Vai demorar para achar ele. Você acha? Justin, aquele deserto é muito grande. Está vendo aquelas montanhas? Estão a muitos quilômetros daqui. Pode demorar mais de uma semana até você voltar. Tão longe? O que vamos fazer, Andy? Vou pedir conselho ao professor Bubble. Ah, eu vou checar. X vezes 2, vezes 3, vezes 4... Aqui está o seu deserto. 50 quilômetros de diâmetro. É uma área muito grande. O sucesso de sua missão depende de suprimentos de alimentos não perecíveis. Vai pescar? Sim, alimentos não perecíveis. Quê? Thank you.
muitos peixes. É, e eu também. Eu sou mesmo muito bom nisso. Sim, seu pai era um pescador, não era, Joab? Sim, Peixe defumado é a melhor coisa para levar uma viagem como essa. Tem razão, nós dependemos de alimentos não perecíveis. Vamos ver quem pesca mais peixes. Tudo bem, vamos! Eu vou vencer! Eu vou pescar no meu lugar secreto. Tenho de pescar mais peixes que os outros porque não quero que Andy fique desapontada comigo. O quê? João Batista está falando mal do meu senhor, o rei Herodes? Correto. Ele é um inimigo perigoso porque é popular entre o povo. Então é isso que ele está aprontando. Ele está espionando João para um dos homens do rei. João Batista tem que ser silenciado de uma vez por todas. O rei vai me agradecer por me livrar daquele traidor. Então, vou segui-lo. Acho que já pescamos o bastante. Tá bem, então vamos fazer espetos, né? É assim que se faz, Justin? Assim está bom. Olhe para o senhor. Os peixes estão prontos, Andy. Posso comer um? Agora não, Cork. Vamos defumá-los assim. Sim. Espero que esses peixes prestem. O que será que aconteceu com o Joab? Se ele for esperto, só vai voltar depois que a fumaça acabar. Piada sem graça. Ah, vocês estão indo mesmo? Estamos a caminho. E não vão ficar com medo? Ter leões por lá. Só nos protegerá. Então não vamos ter medo. Então, tudo bem, mas voltem daqui a 5 dias mesmo se não encontrarem Jesus, por favor. Porque até lá eu terei terminado os reparos na casa. Tá bom! Sir, conto com você para proteger as crianças do perigo. Pode contar com o Sir. Vamos andando. Tchau, professor Bobo. Tchau. Adeus. Este alimento não perecível é gostoso. Será que são leões? Não, são só chacais. Não precisam ficar com medo. Sam está aqui. Já estou quase caindo de fome. Temos de esperar até a hora do almoço. Eu volto para comermos agora. Viva! Vejam, é Jesus. Cork, por que disse isto?
Ele está orando bem ali. Ele tem razão. Finalmente o encontramos. Viva! Vamos! Jesus! Depressa! Jesus! Nós estávamos procurando por você. Jesus! Minha mochila! Quê? Oh! Oh, não! Toda a nossa comida estava na mochila dele. E agora? Não só a comida que trouxemos para nós, mas a comida que trouxemos para Jesus quando encontrássemos. Sinto muito. Eu queria ter almoçado. Eu também estou com fome, mas eu não vou chorar por isso, Corky. Eu não sei o que fazer, Andy, você sabe? Eu não. As pedras em pão. Prove que você é o filho de Deus. Satanás, nem só de pão vive o homem. Será possível que se possa transformar uma pedra em pão? Oh. Pão! Por favor! Ah! Funciona! Vou tentar. Por favor, pão para Justin! Uau, que pão! Au. Acha que isso é? É. Bala de pedra! Viva, ah, viva! Viva, viva! Vou dar uma mordida nesse barco! Ah, espere! Vai quebrar seus dentes! Ah. Chocolate ao leite! Extração de baunilha! Estou satisfeito. Este lugar é como uma festa de aniversário o ano inteiro. Que é isso? Thank you.
Jesus, vou lhe mostrar as nações mais ricas do mundo. Ah. Veja os campos férteis de países distantes, onde searas de trigo dourado se estendem até onde os olhos podem alcançar. Éfeso, a cidade de alabastro. Os mercados de Mênfis, os navios de carga do porto de Sidom. Os mercadores da Pérsia, fornecedores de ouro e joias tão preciosas como a vida. A glória desses reinos pode ser sua. Eu lhe darei todas as riquezas do mundo se você se ajoelhar e me adorar. Afaste-se de mim, Satanás, porque está escrito: adorarás ao Senhor teu Deus e só a Ele darás culto. Qualquer um só para poder usá-la. Estou surpreso com você. Eu só queria poder usar uma coroa uma vez. Uau! Olhe para mim. Não seria maravilhoso se eu pudesse ser rica? Quê? O que é isso? Isso é para mim? Seu desejo foi concedido, Rainha Angela. Veja. O que é isso? Esse tesouro é seu. Sério? Meu? Agora, Andy também desapareceu. Estranho, onde você está? Jesus, olha o precipício. Está vendo como é alto? Se você é o filho de Deus, então jogue-se daqui para baixo. Prove que os anjos de Deus irão salvá-lo. Não, Satanás. Por que não? Você está com medo? Também está escrito: não tentarás o Senhor teu Deus. Afaste-se. Sim, atenção todos. Acordem agora. O quê? Onde estou? Pronto. Agora já saímos do deserto. Viva! Nunca mais quero ver aquele lugar. Que pesadelo! O que aconteceu foi nossa culpa. Por quê? Fomos tão gananciosos que merecemos o que tivemos. Eu sei, mas fiquei com tanto medo que mal podia respirar. Graças a Deus que Jesus estava por perto para nos ajudar. Espero que tenham aprendido a lição e nunca mais sejam gananciosos. Vejam! Oh! Que pássaros lindos! Louvado seja Deus! A terra está repleta com suas riquezas. Coelhinhos! Coelhos! Vejam! Vejam! Oh, que legal! Bem, crianças, está na hora de eu voltar para a Galiléia. Para quê? Eu tenho um trabalho para fazer. Sabem, chegou a hora de eu pregar o Evangelho. Tenho de ir ao meu povo para ensiná-los sobre o reino de Deus, para que possam ser salvos. Adeus! Tchau, Jesus! Adeus! Obrigada! Espero que a gente se encontre de novo! Tchau!
sim, entendi. Vejam, o tio Abby. Eu tenho uma coisa pra contar. Algo terrível. João Batista foi preso. O que foi? Preso? Por que motivo? Porque ele falou a verdade sobre o rei. Não pode ser. Aquele rei malvado não acredita em liberdade de expressão? Eu só espero que Jesus esteja bem. Data solar, ponto 3053. Jesus começou a pregar a palavra de Deus na Galileia. As pessoas da cidade estão impressionadas. Multidões se juntam para ouvi-lo falar. Ponto 30510. Uma semana depois, aumentaram as multidões em volta de Jesus. As novas sobre o grande professor se espalharam de cidade em cidade. O número de seus seguidores continuou aumentando. Esse Jesus é ainda mais popular do que João Batista. Não vai ser fácil se livrar dele. Ai, eu estou fraco. Você consegue. Logo ali depois daquela montanha. Olá, olá, sejam bem-vindos. Professor! Talvez ele tenha trazido comida. Oi, professor. Estamos felizes em vê-lo. Eu estava ficando preocupado com vocês. Estou feliz que todos estão bem. Estamos bem, mas com fome. Pode me dar comida? Eu esqueci de trazer a comida. Pensando bem, eu esqueci até de fazer o jantar. O quê? Desculpe.